Quando se fala lenda no fisiculturismo, na verdade se escuta Larry Scott. Morto agora no dia 9 de março de 2014 por complicações da doença de Alzheimer, Larry marcou a história pelo fato de se tornar o primeiro bodybuilder a ser campeão da primeira edição do Mr. Olympia. Um feito incontestável e memorável, tido em tempos de grandes nomes como Fred Ortiz, Chuck Sipes, David Draper, Leo Robert, Harold Poole e Sérgio Oliva. Mas como chegar tão longe, como se tornar tão grande e como alcançar um título desejado pelo mundo inteiro? Fácil não foi. Caminho traçado desde sua infância até o momento do seu auge foi árduo. Quando criança, Larry descobriu por acaso uma revista de musculação. Ele nunca tinha visto nada parecido, mas viu o seguinte slogan: "Você também pode ter um braço como este em 30 dias. E na revista tinha alguns exercícios executados pelo grande George Payne. Então, Larry pensou, eu posso fazer esses exercícios e me tornar tão forte assim. Foi então que Larry teve a ideia de utilizar um grande eixo de trator que tinha em sua casa, para realizar alguns exercícios da revista. Durante um tempo, essa foi sua academia. E mesmo com esses equipamentos limitados, Larry conseguiu ótimos resultados e seus braços tinham tido um crescimento bastante considerável durante todo esse período do verão em que treinou. A genética de Larry era uma genética extraordinária. Em pouco tempo, Larry foi treinar no ginásio da sua cidade e logo depois se mudou para a Califórnia, onde passou a treinar no ginásio Vince. Isso mesmo, o ginásio de Vince Gironda. Ele foi simplesmente o maior preparador físico de todos os tempos do fisiculturismo. Lá, Larry conseguiu treinar com esse mestre, onde passou a instruí-lo em exercícios e alimentação, pois Larry não tinha menor noção de nutrição, nem levava tão a sério uma suplementação de proteínas. Então, se sentindo preparado e tendo conquistado vários títulos, como Mr. California em 1960, Mr. Los Angeles em terceiro lugar no mesmo ano, em 1961 foi Mr. Pacific Coast, em 1962 foi Mr. América peso médio, em 1963 foi Mr. Universo peso médio, em 1964 ele também foi Mr. Universo em peso médio e overall. Tinha chegado então a hora de competir pelo Mr. Olympia. No caso, naquela época existiam muitos Misters, então ficava difícil de se dizer quem era o melhor do mundo. Então Joey Wender teve a ideia de criar uma competição onde se pudesse determinar quem seria realmente o melhor bodybuilder do mundo. Foi então que ele criou a competição do Mr. Olympia. Competição do Mr. Olympia então juntava competidores de todo o mundo e para isso, para poder competir, a classificatória era apenas que os bodybuilders tivessem pelo menos um título profissional. Assim, não tendo nada a perder, Larry se inscreveu, competiu entre grandes atletas como Harold Poole e Errol Maynard na época. Mas não teve outra. Larry foi o campeão do Mr. Olympia de 1965 e, no ano seguinte, também repetiu o feito. Depois disso, Larry resolveu se retirar do esporte e, aos 28 anos de idade, ele resolveu seguir carreira de ator em Hollywood. Segundo o autor David Webster, Scott parecia ter uma rincha com seu sucessor, o cubano Sérgio Oliva. Larry escreveu o seguinte: "De repente, Sérgio chegou na cena e injetou conceitos e total desrespeito numa competição que antes era governada por regras não escritas da mais alta consideração e respeito mútuo. O extravagante cubano Oliva tinha uma história muito diferente daquela de Larry. Mas isso é história para um próximo vídeo." Galera, muito obrigado a quem assistiu. Quem puder compartilhar, compartilha. Quem não está inscrito, se inscreve.
deixe seu like para ajudar na divulgação. Quem puder também dar uma passada na nossa page lá no Facebook, o link vai aparecer aí nos comentários. E fiquem com Deus, um grande abraço e até o próximo vídeo. Falou, galera!